Quando você desacelerou. Sim. Mas desacelerou por desacelerar ou porque agora você, com esse projeto, você acha que... Claro, os testemunhos são maravilhosos. E também você precisa se sustentar financeiramente e, graças a Deus, vai caminhando e vai dando certo. Sim. É que, na verdade, assim, a gente entendeu que não dava para ficar como era. Certo. Então, eu sempre digo assim para minha equipe. Eu prefiro fazer menos coisas certo. E fazer até ficar bem velhinho. Certo. Do que fazer um monte de coisa agora e se acabar arrebentar. Rapidinho. Como meu pai fez, por exemplo. É o que eu ia dizer. Fazer do show a lanchonete. Exatamente. É o que eu ia falar agora. Então, a gente entendeu isso. E hoje, sinceramente, financeiramente falando, é melhor o cantor ficar em casa. Entendi. Porque hoje a internet, ela... Financeiramente falando, ela rende muito mais. Sim. Então a gente faz pela missão. A não ser quando são shows pela prefeitura. Certo. Porque a gente precisa desse financiamento dos shows para gravar um DVD, por exemplo. Sim. Que foi uma das piores experiências que eu tive na minha vida. As piores decisões que eu tive que ter, mas a maior experiência, né? Que foi o meu DVD Sustenta o Fogo. Que foi R$800 mil. Uau, pelo amor. Sem nenhuma ajuda de nenhum escritório, nenhum na igreja, né? E o cantor tem que pagar essas coisas. As pessoas não têm noção disso, né? Pagar DVD, pagar divulgação, marketing, escritório, equipe. E nós não recebemos, mais uma vez, não recebemos nenhuma ajuda da igreja. Nós fazemos com a igreja por amor, né? Falaram pra mim esses dias, porque você faz as coisas por dinheiro. Se fosse por dinheiro, eu já tinha abrido a igreja Marca da Vitória. Pode ter certeza... E eu estaria multimilionário. Não, você tem toda a razão, cara. E hoje você tá aí agora nessa vibe, nesse caminho. Sim. Show geralmente pela prefeitura. Vai lançar agora. Na verdade, você gravou, né? Agora essas. Porque até mesmo pelo streaming também não dá pra sustentar o cara. Não dá. Não, o YouTube, o que recebe ali. Hoje não, dá. Não, mas hoje sim? Dá. Tá? Hoje. O nível que a gente chegou... Eu também tenho 6 empresas, né? Então, caramba. Eu tenho mais outras 6 fontes de renda. Porque foi uma das coisas que eu estudei. Você pode dizer de que é? Posso? Pode dizer aí, vamos lá. Quando eu fiz o DVD... Certo. Que eu fiquei com 800 mil de dívida. Que eu demorei 2 anos pra pagar. Ah, então você não pagou de boa, não? 2 anos pra pagar. Nossa. Fazendo, vendendo CDzinho, fazendo show. E foi na época que deu a crise mundial, 2015. Meu Deus do céu. Não tinha nem show. 2 anos pra pagar. Dois anos pra sustentar o fogo. É. E terrível, né? Gente te cobrando. A gente nem dormia. Eu e minha esposa, foi um tempo de inferno. Meu Deus. Mas que deu muitos frutos. Tá bom, vai lá. É. Aí você passou 2 anos. Aí eu falei pra mim assim, ó. Nunca mais eu vou passar por dificuldade financeira. Beleza. Eu vou estudar. Propósito. Vamos lá. Mergulhei no estudo. E eu entendi que eu precisava fazer mais fontes de renda. Uhum. E fazer o dinheiro trabalhar para mim. Certo. Então hoje eu tenho fonte de renda de investimentos. Certo. Eu tenho uma empresa de lançamentos digitais. Eu tenho empresa que cuida de outros YouTubes. Eu tenho empresa que cuida de outros Instagrams. Eu tenho empresa que a gente vende produtos. Nem imagina isso, né? Hoje eu vendo produto para clareamento dental, para você ter noção. Shampoo. Eu tenho equipe de vendas. Tenho mais de 400 pessoas hoje vendendo diretamente para mim. Porque eu entendi que eu precisava de fontes de renda. Mas hoje, se eu não quiser trabalhar com nada hoje, eu sobrevivo muito bem do YouTube e de streamings. Muito bem. Mas por quê? Eu fui estudar, eu fui investir certo, eu fui desenvolver uma estratégia. Até para a missão, até para o meu ministério, tem que ter uma estratégia. Uhum. Tem muita gente que leva o ministério empurrando com a barriga. Uhum. Né? Ah, faz de qualquer jeito aí, vai enfiando vídeo no YouTube que dá certo. Não é assim. Verdade. Você sabe, você trabalha com isso, né? Sim, claro, claro. Então hoje sim. Hoje o YouTube streaming nos dá uma vida maravilhosa. Que bom, cara. Graças a Deus. Fico feliz pra caramba. Mas não vou deixar de fazer show se essa é a pergunta, de jeito nenhum. Não, não pode também, né, cara? Não pode.